Graça e perturbação da parte de Deus. Vocês não gostaram? A igreja não quer ser perturbada, né? A igreja está na sua zona de conforto e não quer perturbação. Mas a igreja precisa de uma profunda inquietação da parte de Deus. Quando olhamos para os povos não alcançados, aproximadamente 1.800 a 2.000 povos, para quem o evangelho não está disponível. Homens e mulheres que nunca ouviram sobre a graça que nós cantamos aqui, graça que salva, graça que restaura, graça que educa, graça que nos capacita a viver em santidade de vida. Milhares, bilhões de pessoas não têm ouvido sobre o evangelho. Povos que nunca ouviram que Jesus nasceu, viveu, morreu, ressuscitou e voltará. Nós nos aproximamos rapidamente do fim da história e estes povos não têm recebido o evangelho da graça. Então só uma profunda inquietação do Espírito, irmãos, vai nos mover para fora de nós mesmos e para fora das quatro paredes. Nunca foi ideia de Deus que a igreja vivesse enclausurada numa caverna. Deus sempre espalhou a igreja. Em toda a sua história a igreja foi convidada a espalhar-se. Quando ela não saiu no avivamento de Jerusalém, ela saiu na perseguição de Samaria. Então eu espero que nestes dias de conferência missionária, seu coração seja profundamente inquietado. E esta saudação que nos foi dada pelo Dr. Shedd no primeiro congresso brasileiro de missões incomode o seu coração profundamente. Graça e perturbação da parte de Deus. Diga isso para a pessoa ao seu lado, irmão. Graça e perturbação da parte de Deus. Aleluia. Se você disser, eu não quero ser perturbado, é impossível. A vida cristã, a vida de missões, a pregação do evangelho, queridos irmãos, é uma guerra, é uma batalha contra o inferno. Nós temos uma batalha contra principados e potestades, contra dominadores do mundo tenebroso, contra espíritos da maldade, para resgatar das mãos de Satanás almas por quem Jesus morreu. Por isso a vida cristã é uma batalha, não há batalha sem luta, sem crise, sem guerra, sem tribulação, sem inquietação, sem perturbação. Então eu oro que nestes dias você fique profundamente inquieto com aquilo que Deus tem para nos dizer. Antes de olhar para o texto bíblico desta manhã, eu quero mencionar, ontem à noite eu mencionei este livro, Homossexualidade, um guia de orientação aos pais para a formação da criança. Eu não vendo livros, esse livro não é de minha autoria, mas é o melhor livro que eu conheço em português sobre a questão da homossexualidade. Deus criou homem e mulher, macho e fêmea. Deus não criou macho, fêmea e homossexual. O homossexual nasce em casa, é fruto da educação, é fruto da criação, não é escolha. O menino não escolhe ser homossexual, a menina também não escolhe, vem do lar, vem da criação. Nós estamos começando, paralelo ao Ministério de Missões, um trabalho sobre a masculinidade, a necessidade de nós termos homens fortes na igreja, na empresa, na nação, na família, em todo lugar. A nova geração de homens que nós temos é uma geração fraca, é uma geração que não sabe para onde vai, como vai, por que vai. Não sabem como ser esposo, como ser pai, e cabe a nós, que já caminhamos durante algum tempo, discipular estes homens, ajudá-los a encontrar a masculinidade e conquistá-la. A feminilidade não precisa ser conquistada, ela vai acontecer naturalmente, mas a masculinidade precisa ser conquistada. Esse livro é um livro excelente. Você pode entrar no site da Avante, nós temos propaganda lá, tem um folheto da Avante com o nosso site sendo distribuído, ou no site da editora Vida Nova, é a editora que distribui essa literatura. É excelente, todo pastor, todo líder, todo presbítero, diácono, todo professor, educador, todo pai, toda mãe deveria ler este livro. Deveria ler este livro. Eu estou trabalhando com discipulado e restauração de casais,
e preparando gente para ir para o campo missionário, um dos rapazes que está no nosso grupo de discipulado é casado há 11 anos, ele não aprendeu como ser pai nem como ser esposo, ele vem de uma família disfuncional, a mãe desejou ter meninas, não teve meninas, só teve meninos, e a mãe sempre o chamou até na idade adulta de minha bonequinha, e vestia-o com roupas de meninas durante um bom tempo. Em razão disso, este moço é frágil, é fraco, é paternalista, não sabe ser firme, não sabe dizer não para as filhas, não sabe dizer não para a esposa. E ele precisa ser restaurado para poder ser um homem cheio do Espírito Santo. E o trabalho de restauração é trabalho que vem através do discipulado. Então vale a pena encontrar esta literatura. Queridos irmãos, é um prazer estar aqui com os irmãos nesta manhã. Eu fui batizado em 1970 pelo pastor Eliseu Ox Ximenes, que foi pastor aqui durante um período e já recebi em algumas ocasiões notícias desta igreja e do pastor Glênio e do vosso ministério aqui. Queridos, eu não vou seguir este boletim à risca. Eu vou quebrar a regra. Porque em missões você tem que quebrar a regra muitas vezes. Quando você vai plantar uma igreja em outro lugar, ela nunca é plantada igual é a igreja no Brasil. Não existe isso. A igreja em outra cultura, ela tem a cara da cultura. Ela deve ser uma igreja contextualizada. Em missões, você come o que você jamais imaginou comer. Você vai a uma outra cultura e a maneira de saudar e de falar é completamente diferente daquilo que a gente encontra na nossa própria cultura. A questão do aprendizado da língua e muitas outras coisas. Em missões, nós enfrentamos quando trabalhamos com povos não alcançados. Então, eu vou citar alguma coisa do boletim, mas eu quero trabalhar com um pouco mais em outras questões. Portanto, vamos abrir as nossas Bíblias nesta manhã, no Evangelho de Marcos, capítulo 1, versículo 17, versículo 18 e versículo 19. Evangelho de Marcos, capítulo 1, versículos 17 a 19. Disse-lhe Jesus: vinde após mim, e eu vos farei pescadores de homens. Então, eles deixaram imediatamente as redes e o seguiram. Pouco mais adiante, viu Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, que estavam no barco consertando as redes, ou restaurando as redes. Vamos orar. Bendito Pai, nós dependemos de Ti completamente nesta manhã. Pessoalmente, eu preciso do Senhor e do poder do Teu Espírito para ser apenas aquele canal, aquele bambu por onde a água pode correr. Ajuda-me nesta manhã no compartilhar da Tua Palavra, no receber no meu coração. Também aos meus irmãos que aqui estão, que a Tua Palavra nesta manhã, mais uma vez, pode ser como espada que penetra, como martelo que quebra e como fogo do ourives que purifica o ouro, a fim de que, transformados à imagem do Teu Filho, nós nos mobilizemos para pregar o Evangelho na nossa Jerusalém, Judéia, Samaria e até os confins da terra, para que a glória do Senhor Jesus Cristo seja conhecida entre as nações. Amém. Queridos irmãos, como igreja, a razão da nossa existência é a razão da questão missionária. Não há outra razão que a igreja ainda não foi arrebatada, a não ser o fato de que a tarefa de missões está inacabada. Como mencionei no início da minha introdução, aproximadamente 2.000 povos não têm ouvido sobre o Evangelho do Senhor Jesus. E creio que a única razão que a igreja não
chegou no arrebatamento é o fato de que nós, como igreja no mundo, temos a responsabilidade de dar o evangelho a estas pessoas. Não há mais nada neste mundo que nos interessa, a não ser aqueles homens e mulheres que estão ainda debaixo do poder de Satanás, como Paulo diz escrevendo aos Efésios, assim era conosco, nós vivíamos debaixo do poder dos principados e potestades, e quando a graça de Deus nos alcançou e nos educou para uma nova vida, então nós fomos libertos para a glória de Deus. E quando nós olhamos para esse texto de Marcos, nós encontramos nosso Senhor convidando Pedro e os demais discípulos que estavam lançando a rede no versículo 16, caminhando junto ao mar da Galileia, viu os irmãos Simão e André que lançavam a rede ao mar, porque eram pescadores. Jesus os convida para virem após ele e serem pescadores de homens. O sentimento que eu tenho hoje no ministério, estou no ministério pastoral há 32 anos, venho de família cristã por parte da minha mãe. Minha mãe vem de terceira ou quarta geração de presbiterianos, meu pai congregacional. Eu nasci de novo em uma igreja batista em Santos. Em 1970, nasci de novo e mudei de vida. E quando nós olhamos para a vida da igreja nestes dias, o sentimento que temos é que grande parte da igreja nunca nasceu de novo, nunca se converteu. Eu mencionei ontem no jantar de colaboradores, não há divórcio entre o novo nascimento e a pregação do evangelho. Se alguém está em Cristo, Paulo em Coríntios 5:17, é nova criatura, e é nova criatura para falar desta nova vida, desta nova criação, desta nova forma de pensar, desta nova forma de comportamento, deste novo estilo de vida, deste novo homem que encontra o Senhor e torna-se um novo marido, uma nova esposa. Esta mulher torna-se uma nova esposa, uma nova família, um novo patrão, um novo empregado. Não dá para divorciar, não há divórcio, não existe uma dicotomia entre o novo nascimento, a nova vida e a tarefa missionária. Se alguém declara estar em Cristo, este alguém trará como resultado desta nova vida a tarefa de pescar vidas. Porque o Senhor promete que aqueles que vão segui-lo, ele diz aqui, vinde após mim e eu farei de vós, pescadores de homens. Ele fará de nós, cada um de nós que o encontrou na caminhada da vida, ele vai transformar cada um de nós em pescadores de pessoas, pescadores de homens e mulheres. Então, não há resposta bíblica a não ser o fato de que então não houve experiência do novo nascimento. É impossível conceber que alguém que nasceu de novo não tem nenhum interesse pela pregação do evangelho. Não existe isso na Bíblia. Não tem base bíblica para isso. Alguém se diz cristão e não fala do Cristo do Novo Testamento. Alguém se declara cristão e não fala do Cristo da cruz, e não fala do sacrifício do Calvário, do poder que há no sangue de Jesus, que nos purifica de todo pecado. Não há divórcio, não há separação. Se você nasceu de novo, meu querido irmão e minha querida irmã, você deve ser um pescador de homens e mulheres. Você deve pregar o evangelho como resultado desta nova vida, deste novo poder que Paulo declara, que Lucas declara em Atos capítulo 1, versículo 8. Recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Testemunhas ali no grego é mártires. Vocês serão mártires por Jesus Cristo, pronto a morrer pela pregação do evangelho. Agora, o que acontece com a igreja hoje no Brasil? As novas gerações, elas ouviram o evangelho de maneira errada. Elas não ouviram o evangelho cristocêntrico. O evangelho é cristocêntrico. Você tira Cristo, não tem mais evangelho. A teologia é cristocêntrica. Você tira Cristo, não tem mais teologia. A missão é cristocêntrica. Você tira o Cristo da missão, não tem missão.
Então, o evangelho que uma parte da igreja tem ouvido, ele não está relacionado com o que nos diz o evangelista Lucas, eu quero mencionar, no capítulo 14. Eu espero que todos vocês tenham trazido Bíblia e que não tenham dependido apenas do boletim, o que seria um pecado grave, não trazer a palavra. Sem a Bíblia, nós não vamos, sem palavra, nós não vamos a lugar nenhum. A palavra santifica, a palavra desafia, a palavra restaura, a palavra encoraja, a palavra ilumina, a palavra guia. Deus fala pela palavra, Deus opera pela palavra, Deus age pela palavra, a palavra é poderosa. Quando a palavra de Deus se move no nosso coração, algo tremendo acontece na nossa vida. Então, sem Bíblia, não dá. E se alguém ao seu lado está sem Bíblia, precisa de Jesus. Lucas capítulo 14, versículo 25. Grandes multidões o acompanhavam, e ele voltando-se lhes disse: se alguém vem a mim e não aborrece a seu pai e mãe e mulher e filhos, e irmãos e irmãs, e ainda a sua própria vida, não pode ser meu discípulo. E qualquer que não tomar a sua cruz e vier após mim, não pode ser meu discípulo. Pois qual de vós, pretendendo construir uma torre, não se assenta primeiro para calcular a despesa e verificar se tem os meios para concluir? Para não suceder que, tendo lançado os alicerces e não podendo acabar, todos os que a virem zombem dele, dizendo: este homem começou a construir e não pôde acabar. Ou qual é o rei que, indo para combater outro rei, não se assenta primeiro para calcular se com 10 mil homens poderá enfrentar o que vem contra ele com 20 mil. Caso contrário, pedindo a outro ainda longe, caso contrário, estando o outro ainda longe, envia-lhe uma embaixada pedindo condições de paz. Assim, pois, todo aquele que dentre vós não renuncia a tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Quero fazer aqui uma pergunta. Quando você ouviu o evangelho aquele dia, que você ouviu um apelo, ou de púlpito, ou pessoalmente, ou em alguma outra reunião, você ouviu esse evangelho? Apresentaram a você esse evangelho? Era esse o conteúdo da mensagem? Não era? Então você ouviu outra coisa. Não é o evangelho. Apresentaram o evangelho do copo d'água? Não, não é o evangelho. Não é o evangelho. O evangelho, a prática de ser um discípulo do Senhor Jesus, é um chamado para colocá-lo em primeiro lugar. Aborrecer o pai, a mãe, mulher e filhos, irmãos e irmãs, e ainda a própria vida. Traz o sentido de amar o Senhor Jesus em primeiro lugar. E meus irmãos, quando nós amamos o Senhor, nós vamos falar do Senhor. Quando amamos o Senhor, nós queremos falar às pessoas quem é o Senhor, como Ele é amado, como Ele é querido, o que Ele tem feito na nossa vida. Você que é casado, você faz bons comentários sobre a sua esposa? Não faz, não? Então seu casamento está em crise. Se alguém perguntar para você, como é seu esposo? Se você estiver encantada por ele, você vai dizer: ele ainda é aquele cara fantástico que eu conhecia há 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30, 40 anos atrás. Eu estou casado há 30 anos, completei agora 30 anos, com a mesma mulher. A mesma mulher. Porque virou moda casar com a segunda, com a terceira. Eu estou falando de cristãos também. E nosso casamento vai bem. Nós temos lutas, batalhas. Maria José é perfeccionista. Eu não sou. Eu sou exatamente o oposto. É uma batalha. Mas é muito joia ter Maria José como companheira. Ela tem ideias tremendas, ela tem um jeitão joia de fazer as coisas. Nós nos amamos, e eu não sei como seria o meu ministério e a minha vida sem a Maria José. Eu não sei como seria. Eu dou graças a Deus por ela cada dia.
pelo seu companheirismo, pelo seu amor, pela graça que ela tem comigo. Cada dia desses 30 anos, ela foi graciosa comigo. Graciosa comigo. Sabe, queridos, quando nós amamos ao Senhor, em primeiro lugar, nós queremos compartilhar, nós queremos pescar homens e mulheres e falar com eles sobre o nosso Senhor. E o texto de Lucas fala sobre isso, sobre ter o Senhor como número um na nossa vida. Eu venho de uma época do Evangelho, eu mencionei isso ontem na reunião, era normal, era comum aos pais oferecerem os seus filhos ao ministério e à obra missionária. Era um privilégio entregar os filhos para o ministério, para a obra de missões. Quando eu nasci em 1949, 17 de outubro, meu irmão, nós éramos gêmeos, meu irmão foi chamado naquele mesmo dia pelo Senhor, e o médico, o doutor Marcílio, o médico presbiteriano, ele disse: olha, esse ratinho, eu era tão pequeno que ele chamou-me de ratinho, esse ratinho não vai sobreviver. Então meus pais tomaram a minha vida naquele dia, aquela madrugada de 17 para 18 de outubro, e a minha mãe e meu pai oraram desta forma: Deus, se este menino vai sobreviver, se ele será curado, porque eu estava com o canal da uretra interrompido, e só um aparelho vindo da América naquele período, não havia recursos aqui para isso, segundo o médico, eu estava condenado à morte, e meus pais oraram: se este menino vai sobreviver, se o Senhor vai curá-lo, é para o ministério, é para pregar o Evangelho. E naquela madrugada, Deus me curou, minha tia estava comigo no colo, e ela deu um aleluia, aleluia, o menino fez xixi. Deve ter sido o primeiro avivamento na história, porque uma criança fez xixi. Eu fui curado ali. Estou no ministério. Meu pai era um evangelista pessoal. Meu pai, quando se converteu em 1936, encostou ao lado de alguém na igreja que tinha um tremendo entusiasmo pelo evangelho. Este homem, presbítero Romão, influenciou meu pai de tal maneira que o meu pai foi um evangelista pessoal por 72 anos, sem nunca ser enfeitiçado ou encantado com qualquer outra coisa, a não ser seu coração estava sempre cheio do desejo do evangelho. Quando meu pai estava próximo à sua morte, eu fui visitá-lo com 94 anos, ele estava lúcido, e eu disse a minha irmã: meu irmão, vamos orar pelo papai, Senhor, cura o meu pai. Ele disse: não, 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 acabou, acabou, acabou. Acabou o quê, papai? A minha vida acabou, meu filho, estou indo para o céu. Não tenho mais nada para fazer aqui. Não ore pela minha cura. O que é que eu devo fazer? Ele disse: volta para a sua casa, volta para a sua terra. Você tem ministério lá, vai cuidar do seu ministério. Não esquece de quatro coisas. Continua estudando a Bíblia, continua orando, continua pregando o evangelho e distribua boa literatura. Foi o que ele fez durante 72 anos. Cada um de nós aqui nesta manhã, queridos irmãos, é chamado para pregar o evangelho. A tarefa missionária não é tarefa do pastor da igreja apenas, ou dos pastores da igreja, ou dos irmãos que cuidam do trabalho missionário da igreja. O chamado para ser pescador de homens, lá de Marcos, o texto que nós lemos, é um chamado para todos nós: vinde após mim, e eu vos farei pescadores de homens. Então a minha pergunta é: você recebeu um convite para seguir o Senhor Jesus? Amém? Então você deve ir, nós devemos ir aonde Jesus vai. Seguir a Jesus implica em ir aonde Ele vai. Ele vai à Galileia, às regiões da sombra da morte. Ele vai àqueles que não estão salvos. Eu vim para salvar os perdidos. Ele não disse: eu não vim para os sãos, eu vim para os doentes. Se nós recebemos o convite para seguir o Senhor Jesus, cada um de nós nesta manhã tem um chamado para sairmos e pregarmos o Evangelho e levarmos as pessoas ao conhecimento da verdade de Jesus Cristo, nosso Senhor. E então nós vamos seguir este caminho do discipulado mencionado por Lucas, quando ele nos convida a colocar o Senhor Jesus em primeiro lugar,
em relação à família, em relação à nossa própria vida, em relação ao nosso querer, quando ele fala de tomar a cruz, e em relação a todas as coisas, quando ele menciona o versículo 33, quem não renunciar a tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. O que acontece com a igreja hoje no Brasil, queridos, é que a igreja tornou-se uma comunidade de visão umbilical. A igreja olha só para o seu umbigo. A igreja está preocupada com a sua propriedade. A igreja está preocupada com a sua estrutura. A igreja está preocupada com números. Hoje há uma preocupação com o crescimento numérico sem qualidade. A igreja pode crescer numericamente? Pode, é bíblico isso. Mas a igreja tem crescido sem qualidade. E quando eu falo que a igreja se tornou uma comunidade de visão umbilical, eu não estou falando da estrutura. O prédio não tem alma, as paredes não têm alma, os bancos, as cadeiras, o piano, isso não vai para o céu. Isso vai ficar aqui. Alguém vai tomar conta disso aqui. Aqueles que não forem arrebatados, certamente vão ficar aqui cuidando do patrimônio. Porque não são todos os membros da igreja que vão para o céu. Todos os salvos vão para o céu. Todos os que nasceram de novo e estão vivendo como novos nascidos vão para o céu. Mas nem todos que estão no cadastro, no boletim, vão para o céu. Isso é um engano. Alguns irmãos pesquisadores estão afirmando que provavelmente o número de crentes verdadeiros na igreja brasileira hoje pode chegar a 20%, já seria um bom número. Já seria um bom número. Desta forma, pelo fato de que ouvimos um evangelho complicado, não ouvimos a essência do evangelho, ouvimos um outro evangelho, nós nos tornamos cristãos preocupados apenas com a nossa própria vida. Nós estamos vivendo e trabalhando para nós apenas. Nós perdemos essa consciência do mandato missionário. Nós existimos como igreja. A palavra igreja no Novo Testamento, eclésia ou eclesia, depende de quem pronuncia, significa chamados para fora. Nós somos chamados do mundo, diz John Stott, mas ao mesmo tempo, segundo 1 Pedro, devolvidos ao mundo. Então a igreja ao mesmo tempo é santa e ao mesmo tempo ela é mandada de volta ao mundo para pregar o evangelho, não para viver como o mundo, não para viver segundo o padrão do mundo, não para viver segundo essa sociedade corrompida e perversa, Paulo no capítulo 2 de Filipenses, mas para ser santa neste mundo, e o resultado da nossa santidade será sem dúvida a tarefa da pregação do evangelho, de fazer discípulos, como o Senhor nos manda em Mateus capítulo 28, versículos 18 a 20, portanto ide, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, queridos, essa tarefa de fazer missões, de pregar o evangelho, de fazer discípulos, de pescar homens e mulheres, é responsabilidade nossa. Se você não vai com seus próprios pés, porque o Espírito Santo disse que você não vai, não é por opção sua e minha, não é por escolha que nós fazemos. Pregar o evangelho não é uma escolha, não é uma opção. O meu ministério é neutra área. Pregar o evangelho não é uma questão de ministério. É uma questão de obediência à ordem daquele a quem nós chamamos de Senhor e aquele a quem nós decidimos seguir. Se nós fomos convidados, recebemos o convite, decidimos seguir o Senhor, então nós temos esse mandado para fazer discípulos de todas as nações. Agora, eu creio que uma das razões que nós estamos vivendo essa paralisia na área da evangelização, é o fato de que parte da igreja, tem a ver com o que eu coloquei no boletim, não está restaurada. Grande parte da igreja não está restaurada. Famílias estão quebradas. Há muita gente quebrada, há muita gente com o braço quebrado. A palavra restaurar, no grego clássico da época, usada pelos médicos, catartizo, é restaurar osso quebrado. E uma pessoa quebrada, uma rede furada,
precisa ser consertada, restaurada, para poder fazer uma boa pescaria. Mas de alguma forma, como igreja, nós perdemos esta visão do discipulado. Nós transferimos isso para alguns, para a liderança, ou para este ou aquele irmão como ministério, e esquecemos que o Senhor tem nos chamado para fazer discípulos, para gerar filhos, não é? Como Paulo diz, eu quero mencionar, na sua primeira carta de Paulo aos Tessalonicenses, quando ele escreve a esta igreja, ele fala sobre filhos como discipulado. Primeira carta, capítulo 2. Primeira carta, capítulo 2, versículo 7. Embora pudéssemos, como enviados de Cristo, exigir de vós a nossa manutenção, todavia nos tornamos carinhosos entre vós, qual ama, qual mamãe que acaricia os seus filhos. Depois, capítulo 2, versículo 11. E sabeis ainda que de que maneira como o Pai a seus filhos, a cada um de vós, exortamos, consolamos e admoestamos para viverdes por modo digno de Deus, que vos chama para o seu reino e glória. Então, discipulado é ser pai e mãe espiritual, e gerar filhos, que geram netos, que geram bisnetos, que geram tataranetos. Isso tem a ver com a obra missionária. Você tem gerado pessoas em Cristo? Você já tem o seu Timóteo, a sua Timoteia? Você tem gerado pessoas em Jesus Cristo? Você é pai espiritual? Seus filhos na fé estão com você aqui nesta manhã? Você tem gerado filhos, ensinando-os a gerar netos, bisnetos e tataranetos? Tenho percebido na minha caminhada cristã que um cristão que não é discipulador, que não faz discípulos, ele não cresce, ele não amadurece, ele não é transformado ao caráter de Cristo. O caminho para tratar do caráter é o caminho do discipulado. O caminho para restaurar é o caminho do discipulado, é tete a tete. Não dá para restaurar como precisa numa reunião como esta. Por quê? Eu preciso sentar com aquele moço que veio para o Evangelho e que não sabe ser pai e não sabe ser esposo, e dizer a ele tete a tete qual é o comportamento de um pai e de um marido, como educar as filhas, como ensinar a esposa, como ajudá-la e ao mesmo tempo aprender também, não há dúvida, mas como ser o cabeça da família, como ser o líder da família. Isso é tete a tete, é pessoalmente, é andando com as pessoas, é vendo como elas se comportam. Isso é discipulado. Então, quando nós temos este chamado para pregar o Evangelho e nos tornarmos assim pai e mãe espirituais, meus irmãos, nós temos, eu mencionei, quase 2.000 povos no mundo onde a igreja não está presente. Não há nenhuma informação sobre o Evangelho de Cristo. Nenhuma informação sobre a graça salvadora, a graça educadora, a graça restauradora do Evangelho. Então, nestes dias de conferência, Deus tem nos chamado para ser uma igreja missionária. Oswaldo Smith, aquele irmão de Toronto, no Canadá, da Igreja dos Povos, ele costumava perguntar: pode alguém ser cristão e não pregar o Evangelho? Pode uma igreja ser evangélica e não fazer a obra missionária, obra da evangelização? A igreja só é evangélica quando ela prega o Evangelho. A igreja só prova, só demonstra a sua mudança de vida, ela só demonstra que é uma igreja evangélica quando ela é uma igreja que está evangelizando. Quando ela é uma igreja que está preocupada com aqueles que devem ser pescados, aqueles que devem ser encontrados na nossa tarefa como cristão diários. O que podemos fazer nesta manhã, de maneira prática? Eu penso que nós podemos nos arrepender diante de Deus pela nossa omissão, de verdade. Podemos confessar o nosso pecado de negligência em relação à pregação do Evangelho.
Vamos orar: Senhor, perdoa-me, porque o meu coração não tem vivido esse entusiasmo pela pregação do Evangelho. Meu pai já estava com 85 anos. Ele foi com sua segunda esposa, minha mãe já está na eternidade, ao mercado, e ele disse a ela: Dorcas, enquanto você vai comprar algumas coisas, vou ficar aqui distribuindo literatura. Meu pai sempre fez isso. Quem nunca gostou de distribuir literatura e fica envergonhado, não andasse com meu pai. Em todo lugar, meu pai tinha literatura para alguém. E ela andou um pouco no mercado, quando olhou para trás, viu meu pai caminhar na direção de um manequim. A visão dele já não estava muito boa. Ela disse: Osvaldo, é um manequim. Aí ele disse: mexeu? Mexeu, eu prego o evangelho. Esse era o meu pai. Meu pai serviu ao evangelho por 72 anos. Meu pai nunca atrapalhou. Meu pai não falava mal de pastor. Meu pai não brigava na igreja. Meu pai não era encrenqueiro. Meu pai brigava com cano de ferro antes de ser cristão. Quando ele aceitou a Cristo, em 1936, ele apanhou por causa do evangelho. Meu pai tornou-se um cordeiro, porque ele decidiu seguir o Cordeiro de Deus. Quando você decide seguir o cordeiro, você se transforma num cordeiro, não numa cobra. E quando seguimos o cordeiro, nós temos a missão do cordeiro. Nós temos o amor do cordeiro. Nós vamos passar pelo caminho do Cordeiro de Deus. Vamos compreender a necessidade das pessoas ao nosso redor de ouvir o evangelho da graça. Então, precisamos, queridos irmãos, nesta manhã, de arrependimento pela nossa omissão, pela nossa indiferença. Arrependimento verdadeiro. George Whitefield disse certa vez que ele se arrependia dos seus arrependimentos. Precisamos nos arrepender, confessar o nosso pecado. Senhor, eu tenho omitido a fala, eu tenho deixado de pregar o evangelho. O meu coração não está movido pela necessidade dos perdidos, dos que não ouviram o evangelho da graça. Segunda coisa que podemos fazer: oferecer a nossa vida nesta manhã. Deus, eu quero que o Senhor use a minha vida fora das quatro paredes. Aqui, queridos irmãos, é o local para abastecer. Aqui é o local para recarregar as baterias. Em nenhum lugar do Novo Testamento há mandamento para ficarmos enclausurados, para centralizarmos a vida cristã nas quatro paredes. O nosso chamado é para fora, é para a rua, é para os bairros, para as cidades, para os povos, para as nações, para os vizinhos, para as cidades vizinhas. O chamado é para ir para todo mundo e pregar o evangelho. Então, nesta manhã, podemos consagrar a nossa vida. Senhor, eu quero que o Senhor use a minha vida para a glória do teu nome. O poder que nos é prometido e dado em Atos capítulo 1, é o poder para pregar o evangelho, não é o poder para ficar guardado em uma caixa. É o poder para ser testemunha, o poder do Espírito é dado para sermos testemunhas em todo lugar. Então podemos consagrar a nossa vida nesta manhã, podemos consagrar a nossa família, os nossos filhos. Deus me deu 4 filhas, 2 estão casadas, 2 estão solteiras, oramos por elas, consagramos as filhas à obra missionária, evidentemente que elas iriam ouvir a voz de Deus. Das 4, 3 estão servindo ao reino de Deus, ao evangelho, com muita alegria. O único problema é que 2 casaram com um corintiano, a 3ª está namorando um corintiano, e a 4ª está namorando um São Paulino, e eu sou santista. Fazer o quê, né? Tem que ter graça, não é verdade? Mas nós guiamos as nossas filhas no evangelho, para que elas não fossem guiadas pela Xuxa, pela TV. Nós dissemos às nossas filhas o que era o evangelho. Falamos claramente. Dissemos a ela que havia necessidade delas crescerem em Cristo depois de conhecer o Senhor e de ter um ministério na igreja.
e de contribuir para que a igreja chegasse com o evangelho aos povos que não ouviram. Discipulamos as meninas, trabalhamos fortemente com isso. A nova cultura que vem aí é uma cultura homossexual. A nova cultura que vem aí, a cultura heterossexual, deve desaparecer. Essa gente está trabalhando firmemente para fazer a cabeça do seu filho e da sua filha. Então nós não podemos continuar dentro das quatro paredes, de maneira contemplativa. Nós precisamos ir para a rua no sentido de pregar o evangelho. Eu não estou falando aqui de movimento contra grupo A, grupo B, grupo C. Não é isso que estou dizendo. Estou falando de pregarmos o evangelho com o poder do Espírito Santo. Então podemos consagrar a nossa vida nesta manhã? Podemos orar cada dia por aqueles que não ouviram, pelos missionários que estão no campo? Vocês têm alguns missionários aqui com vocês nesta conferência. Aproximem-se deles. Perguntem suas necessidades. Perguntem suas lutas, suas crises, suas batalhas. Orem com eles. Sirvam esses missionários. Abençoem as suas vidas. Nós podemos orar, podemos contribuir financeiramente. Os homens que eu estou discipulando, homens e mulheres, eu estou ensinando no discipulado sobre contribuição financeira. Vida financeira, como lidar com a vida financeira à luz da Bíblia e como contribuir, como dizimar, como dar oferta missionária. Não dá para restaurar alguém que não quer deixar de ser avarento. Primeira coisa a restaurar é a avareza. Primeiro braço a consertar é a avareza. Não dá para restaurar alguém que ama o dinheiro mais do que o Senhor Jesus. Eu mencionei ontem, quero concluir dizendo isto. Quando eu trabalhei em Santos, eu nasci em Santos, sou natural de lá. Trabalhei um período ali, no ministério pastoral. E a nossa igreja naquela época ajudava integralmente, parcialmente, 52 missionários no Brasil, em vários lugares do mundo. E um irmão que foi trabalhar conosco lá, na década de 60, 67, 65, ele foi preso na época da ditadura, era líder sindical, embora não estivesse envolvido, mas ele foi preso. E a esposa foi visitá-lo no cárcere. E falou para ele: Rubens, nós perdemos tudo, a nossa casa foi queimada. Alguém, aproveitando-se da situação, queimou a sua casa. A única coisa que nós temos é a roupa no corpo. Ele pediu licença aos seus companheiros de cela, dobrou os joelhos ali e disse: Deus, o que, que o Senhor quer da minha vida? Deus disse a ele naquela cela: seja fiel. Se você for fiel, eu vou abençoar a sua vida. Deus não abençoa pessoas infiéis. Deus não abençoa. Mesmo que ela vá num desses mercantilistas aí para pedir oração, que se dizem poderosos, Deus não abençoa. Isso é conversa fiada. Deus abençoa os fiéis. Os meus olhos estão sobre os fiéis da terra. Ele decidiu naquele dia, 67, Senhor, eu serei fiel em tudo. Quando conheci o Rubens, ele estava devolvendo ao Senhor 22% do que recebia. 22%. Ele vinha em cada reunião, dizia assim: Josué, tem algum necessitado na igreja, algum missionário, alguém precisando de algo? Não, Rubens, às vezes não tinha. Que eu saiba, não conhecia tudo. Ele disse: mas tem alguém? Porque toda reunião Deus fala ao meu coração para trazer uma oferta extra. Ele era dizimista, ele dava oferta missionária, ajudava na ação social, ajudou na construção, e toda reunião o Rubens tinha uma oferta extra. Culto de oração, culto no meio da semana, culto nos lares, de manhã, de noite, toda reunião. Perdão, um irmão que nasceu de novo,
O Rubens falou, posso discipular ele? Disse, pode. Passou um tempo, aquele irmão veio para mim e falou assim, Josué, tem alguém com alguma necessidade? Com quem que ele aprendeu? Com seu discipulador. Você está disposto esta manhã a permitir que o Espírito Santo fale com você sobre a sua contribuição para missões? Quem sabe você deve aumentá-la, deve dobrá-la. Quem sabe você deve começar nesta manhã a dar a sua oferta missionária. Eu venho de um período da igreja, queridos irmãos, que a igreja não tinha dinheiro. Há 30 anos atrás a igreja não tinha dinheiro. Algumas pessoas tinham recursos, a igreja era pobre. Hoje a igreja no Brasil está rica, há pobres na igreja. Há pobres na igreja, muitas vezes esquecidos, com necessidades. Mas a igreja hoje no Brasil é uma igreja rica. Tem muito dinheiro na igreja, graças a Deus. Parte desse dinheiro precisa ir ao campo missionário. Precisa ir a missões. Numa conferência missionária, uma senhora, depois que o pregador falou sobre dinheiro para missões, na saída, ela disse ao pregador, por que que hoje o senhor pregou mais para a minha bolsa do que para o meu coração? Ele disse para ela, porque o seu coração está na sua bolsa. Alguns de vocês não gostaram. Onde está o seu coração esta manhã, meu querido irmão, minha querida irmã? Coloque o seu coração no Senhor. Ouça aquilo que o Salvador quer dizer a você nesta manhã. Ele quer usar a sua vida poderosamente. Quer usá-lo para abençoar as nações. A partir de Londrina, em Londrina, nesta região, se você não vai com os próprios pés, ore por novos obreiros, ore por novos missionários, ore por homens e mulheres nesta igreja que se levantem para ir. E você pode orar, você pode dar a sua vida, você pode apoiar, pode contribuir. Nesta manhã, faça um voto diante de Deus, tenha um compromisso com o Senhor, para ser um pescador de almas, para a glória de Jesus. Amém? Senhor, toma este tempo nas tuas mãos. Sabemos que a tua palavra nunca voltará vazia, mas ela realizará aquilo que apraz ao teu coração. Por isso, inquieta-nos profundamente nesta manhã. Inquieta o nosso coração com o poder do teu Espírito, até que nos quedemos diante de ti, para disponibilizar a nossa vida, para servir o Evangelho e para servir ao Senhor em todas as nações, em nome de Jesus. Amém. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.